Gente, olha, uma jovem foi presa por violência doméstica e não bastando isso, ela também foi presa por desacato. Vamos ver. Bom dia, olá a todos que acompanham o Pulseiro de Prata. Olha, segundo a ocorrência, a Polícia Militar foi solicitada a comparecer ao bairro Santo Antônio por volta das 18 horas de sexta-feira para atender uma ocorrência de vias de fato. Chegando ao local, os agentes avistaram a autora, uma jovem de 18 anos, desferindo tapas na vítima, um homem de 44 anos, dizendo que iria acabar com sua vida e contaria todos os seus crimes à polícia. A autora aparentava sinais de embriaguez e, conforme informado pela testemunha, o homem de 44 anos, o casal encontrava-se em sua residência e, por questões de ciúme, começou uma discussão entre os dois. Diante da discussão, teriam saído da residência e continuou a briga, e fazendo com que o homem parasse o veículo, entrando eles ali em vias de fato. A mulher se mostrava bastante agressiva, sendo necessário os agentes ali, os policiais, algemá-la e colocar no compartimento de preso da viatura, onde começou a chutar a grade de segurança. Na delegacia, ao desembarcar da viatura, a mesma tentou chutar os policiais. Diante dos fatos, o casal foi entregue à delegacia para as providências cabíveis.